Mas o que acontece é, do, do meu momento no PSDB, eu fui deputado federal mais votado. O que mais ajudou esse governador que você mencionou? Mas eles me deram, eles me atrapalharam. Vereadores, Nyon Albernat, eles foram para a imprensa e me atacaram. Por quê? Porque eu tenho projetos próprios. Eu tinha projeto. Você sabe que quando um rei vê um príncipe que pode lhe tomar o poder, o que, que ele faz? Ele corta a cabeça desse príncipe. Eles tentaram cortar a minha cabeça, mas não conseguiram, porque eu desafiei eles. Eu desafio os coronéis de Goiás. Eu não tenho rabo preso com o coronel Abe. Eu não sou farinha do mesmo saco que nem eles. Eu não sou investigado em nenhum caso de corrupção. Eu não sou investigado. Da, da, da Monte Carlo, da, da ds, outras operações realizadas há poucos dias, da fraude de fotossensores... É, eu não sou investigado por nenhuma situação eu sou a mudança na política eu estou colocando meu nome como mudança eu ajudei mas eles foram mal agradecidos com o delegado valdir okay. o PSDb nacional chora a perda... o psdb nacional chora a perda do delegado valdir